Então, essa comunidade aqui, ela vive numa situação paradoxal, assim, porque é um lugar com pessoas muito, muito pobres, assim, tal, e ela tá bem no meio, né, do centro aqui da riqueza da capital. Ali, ó, fica o Lago Sul, que é um dos bairros com o maior IDH do mundo. Do outro lado ali fica Asa Sul, que também é um bairro nobre. É, e aqui a gente tem essas pessoas, né? E por que que elas estão aqui? Porque o preço dos imóveis em Brasília é extremamente caro. A ocupação do espaço aqui é muito, é extremamente opressora. Assim. Os bairros destinados às pessoas pobres são muito longe do centro. É coisa de 50, 60 quilômetros. Então essa pressão faz as pessoas irem para cá, essa pressão de ter que ficar perto do trabalho e tal. É isso que motiva a vinda dessas pessoas para cá. Isso é um processo que acontece em vários lugares, que não é só aqui. Esse processo ele tá, se desenrola em vários outros sítios aqui perto do plano. Parece que a tendência é cada vez mais com a pressão populacional, né, e o preço dos imóveis que não para de subir. Die Augenlider.